gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer mais um vídeo pro canal e hoje o vídeo é como fazer brigadeiro de micro-ondas. E vamos começar? Até logo! Os ingredientes são Nescau, leite condensado e leite. E também os recipientes que você vai precisar de uma xícara grande e uma colher. Também vou precisar de uma folha de papel. Esqueci o nome. Esqueci o nome, não sei. Esqueci. Então, vocês vão precisar também disso daqui. Eu não sei o nome. E não liguem para os barulhos se vocês estiverem escutando, tá? Então, pronto. Aí você vai precisar da sua xícara. Você vai pegar a sua xicrinha. Vai colocar quanto leite condensado você quiser. Então, eu vou colocar assim até... Pronto. Só pra... Aqui, ó. Tá vendo? Só pra mim mesmo. Aqui. O leite, vocês vão pegar só... Se você colocar de bastante, você precisa só de uma colherzinha e vai misturar. Não é pra ficar muito líquido. Não. Deixa eu tirar um pouquinho de leite e já volto, tá bom, gente? Pronto, gente, tirei bem pouquinho. Agora, assim, vou colocar no micro-ondas. Vocês têm que colocar no micro-ondas por 20 segundinhos. Já volto. Gente, esqueci de falar que vocês precisam... Vocês precisam... pra isso que precisa dessa folhinha. E pegar a tampa do seu Nescau, né? Colocar assim, ó. E pronto, aí vocês deixam assim e colocam no micro-ondas por 20 segundinhos, que eu já falei, tá bom? Não liguem também por coisa aqui, porque... Já falei, minha lanterna não tá boa. Então, esqueci. Se inscrevam no canal e deixem o seu like. E vamos lá, porque senão me atraso, né? Pronto, gente. Agora vamos ver, né? Olha só, ele vai ficar com um cheirinho muito bom. E ele vai ficar com um negócio assim, ó, bem líquido mesmo, tá? Isso é sinal de que tá certo. Se ele não ficar líquido é porque não tá certo. Então, assim tá ótimo. Tá um cheirinho muito bonito. Tá um cheirinho muito bom. Delícia. Vocês vão colocar uma colherzinha. Eu vou colocar 1,5, porque... eu fui bastante, né? Então, vou colocar 1,5. Vou mostrar pra vocês que ele fica com... Olha só, com uma corzinha. Tipo de que você fez no fogo. Então, ele fica muito gostoso, gente. Muito bom. Então, ó, vocês vão misturar bastante até o Nescau ficar ralinho. Bom, eu vou colocar mais um pouquinho de leite condensado, porque ele tem que ficar bem branquinho. Eu coloquei... Ai, meu Deus. Eu coloquei demais. Demais, sabe? Aí... Pronto. Não tem que ficar muito pretinho, tá, gente? Ó. Tem que ficar de uma cor boa. Tá? E se você quiser, não precisa colocar leite condensado. Coloca leite. Só que aí ele vai ficar muito Nescau. Pra mim fica muito Nescau. Mas é o gosto de vocês. Aí quando ele ficar aparecendo assim, ó, o fundinho, é porque tá bom. É que nem na panela, que eu já falei pra vocês. Então, gente, este é o meu brigadeiro de micro-ondas. Agora eu vou comer. É uma delícia.
gente.